Vamos para o segundo vídeo dessa segunda aula de sociologia. Estamos vendo como se organiza o Estado brasileiro. No último slide vimos que o Brasil tem três poderes e ele também possui uma estrutura pluripartidária. São mais de 30 partidos políticos que a todo momento, né, ou a qualquer momento, eles mudam de nome. Nos últimos anos, vários partidos mudaram de nome. Por exemplo, PMDB não é mais PMDB, é MDB, né? E tem outros exemplos aí, né? Agora nós temos outros partidos que surgiram ou mudaram de nome. E existem mais de 70 partidos que querem ser legalizados, né? Querem formar legalmente um partido. Então, desses partidos saem os representantes políticos que ocupam as diferentes instâncias governamentais do país, né? Muitos criticam, né, esse excesso de partidos que tem no Brasil. Desses partidos, então, saem os representantes políticos. Nós temos os três poderes, né, o legislativo, o executivo, e o judiciário não é formado por membros de partido, né? Então, os partidos se limitam ao legislativo e ao executivo. No caso do legislativo, nós temos o Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados e o Senado Federal. Isso a nível federal. A nível estadual, nós temos lá em Cuiabá, né, no caso do Mato Grosso, a Assembleia Legislativa, né? Então, os deputados estaduais nas capitais aí, né, dos estados. E a nível municipal, nós temos os vereadores, a Câmara Municipal. Já no executivo, então nós temos o presidente da República, o vice-presidente, a nível estadual, o governador, o vice-governador. No executivo, nós temos os ministros, né? A nível de estado, secretários, e a nível municipal, o prefeito, o vice e o secretariado. E o terceiro poder, né, o judiciário, os três poderes, nós temos o Supremo Tribunal Federal, o Superior Tribunal de Justiça, tribunais e juízes federais, a nível estadual, tribunais e juízes, né? E a nível municipal não existe um judiciário a nível municipal. Os ministérios integram a cúpula administrativa e são subordinados diretamente à presidência da República, né? Então, cabe ao presidente escolher os ministros. E no Brasil também, né? Volta e meia está mudando o número, né? Agora surgiu mais um, né? O renasceu o Ministério da Comunicação. Então, hoje no Brasil existem mais de 20 ministérios. Aqui nós temos Brasília, a famosa Esplanada dos Ministérios. Então, esses prédios aqui seriam os ministérios. É claro que hoje não tem como abrigar todos, né? São mais de 20. E ao fundo, então, o Congresso Nacional. Aqui, o executivo, né, onde fica o presidente, lá de cá, onde fica o poder judiciário, né, o Congresso Nacional, então, a esplanada dos ministérios. E existem também as secretarias, tanto a nível federal, né, no caso aqui estamos falando a nível federal, então, o presidente, ele tem os ministros, os ministérios e tem as secretarias. Aqui eu trouxe o exemplo da principal secretaria do governo federal, que é a Secretaria-Geral da Presidência. Então, existem também outras secretarias, né, que elas têm
estão subordinadas diretamente à presidência, e algumas, como essa aqui, que é a principal, têm status de ministério. Existem também os conselhos, né, a nível federal, assim como as secretarias formam instâncias que surgem a partir da Constituição de 88. Então, os conselhos ganharam força a partir da Constituição de 88, a fim de fortalecer a participação da sociedade civil. Aqui nós temos um exemplo de um conselho que foi criado, mas hoje ele está enfraquecido, né? Que é o Conselho Nacional da Política Indigenista, aqui do ladinho o Conselho Nacional de Educação. Na verdade, a crítica é que no atual governo há uma limitação da atuação dos conselhos nacionais de políticas públicas. Então, os conselhos hoje, né, estão bem enfraquecidos. E por fim, nós temos na organização do Estado brasileiro as agências reguladoras, essas funcionando, né, normalmente. Começaram a ser criadas em meados da década de 90, com o objetivo de fiscalizar a prestação de serviços públicos praticados pela iniciativa privada. Então, aqui nós temos a Anvisa, por exemplo, que regula a questão dos remédios, que Ancine no cinema, a ANAC, né, da aviação, a Anatel, também bastante falado, né, a questão da telefonia, né, das telecomunicações, né? Então, como se organiza o Estado brasileiro?